Oi, gente, sejam bem-vindas ao meu canal. Está começando hoje mais um vídeo de comprinhas, hashtag vídeos fúteis, que eu amo, você ama e todos nós amamos. Pessoal, como a gente gosta de ver a comprinha dos outros, né? Por isso eu resolvi trazer, porque todos esses vídeos, quando eu trago, vocês amam. E estamos num final aqui das minhas compras. Finalzinho de outono e inverno e já começo de verão, então minha área tá super colorida. Apesar de que eu sempre tento trazer cor mesmo no inverno, eu gosto muito de roupa colorida. Bom, eu separei por marcas e aí eu mostro pra vocês cada uma delas. Se eu não souber agora falar o preço exato, pessoal, eu pego certinho e passo pra Bia na hora que ela for editar, eu deixo o valor exato. Todos os links das coisas que eu tiver, porque não são todas que eu comprei no site, né? Na verdade, a maioria eu não vou ter o link. Mas tudo que eu tiver de informação eu vou deixar fixado no primeiro comentário. Vamos combinar que toda vez que vocês tiverem dúvidas, deem uma olhada no primeiro comentário, que é lá que eu deixo as informações sobre o vídeo. E deixa eu também dar sejam bem-vindos para os meninos, porque sei que alguns homens me assistem, e principalmente os maridos das meninas, os namorados, enfim. Você que vocês são obrigados a estarem aí, portanto, agradeço pela sua participação em entretenimento, certo? Bom, deixa eu mostrar aqui. Eu vou começar pela Amaro, que eu comprei algumas coisinhas. Eu comprei esse short. Eu não sei se eu já havia mostrado pra vocês, eu acho que sim. Só que eu peguei inicialmente o 30. Não, eu experimentei lá na loja, tem um provador só da Mara, depois assistam aqui no canal. E lá eu experimentei o 38 e ficou larguinho. Quando eu cheguei em casa, eu pedi pelo site o 36 e eu achei que ficou muito curto. Aí, o sistema da Amaro, acho que assim como todo site que você compra online, você devolve e daí gera um crédito no site ou reembolsam novamente o dinheiro. E aí eu preferi pegar novamente o short, só que agora no 38, certo? Lá na Mara, pessoal, eu tenho desconto de R$ 50 para a primeira compra. Eu vou deixar fixado aqui. Agora, se você já for uma compradora assídua, daí não vai ter o desconto. Mas se for a primeira vez, olha, sempre tem muita coisa legal lá, viu? Inclusive, eu tenho um blazer preto que é maravilhoso. Já tem faz tempo ele. E eu era louca para comprar um rosa, que é da Mara. Só que assim, não vou mentir que a cor do rosa que eu tava esperando não era essa. Era um rosa bem mais verão, bem mais alegre. Esse tá bem marsala. Mas como eu já tinha o preto e eu gosto muito, eu acabei pegando. Eu vou ver se depois eu deixo pra vocês as fotos dessas roupas que eu tô colocando, tá, pessoal? Mas ele é bem lindo. Esse aqui é o tamanho P. O meu preto também é tamanho P. Ele é um investimentinho mais caro. Acho que eu não falei. Esse short é 200 e esse aqui, se eu não me engano, é 400 e pouco. Esse é salgadinho. E que mais que eu ia falar dele? Ah, que eu vou deixar fixado no comentário. E é isso. E o meu preto também é de lá e eu gosto muito. Só que vive em falta, gente. Toda vez que você entra no site, nunca tem numeração. Tanto que esse rosa eu tô há muito tempo querendo. Aí quando apareceu, eu falei, nossa, vou comprar, porque nunca tem. No fim não veio a mesma cor que eu imaginava. Mas como é uma cor bonita, eu resolvi ficar. Tá muito na moda. Então, tá aprovado. Aí, pessoal, eu fui no saldo da Zara. E eu fiquei de fazer o vídeo pra vocês. Só que eu fui com meu marido. Daí meu marido não tem mais paciência que a minha mãe e meu pai, óbvio. Então eu só experimentei algumas coisas e eu trouxe. A terceira peça que eu comprei lá tá no carro, porque eu vou trocar. Que eu peguei um colete preto lindo. Só que meu marido achou que parece de mágico, sabe? Aqueles que tem uma capa assim? Ele tem um V. E aí, fora isso, eu não sei o quanto eu vou usar, eu achei melhor realmente trocar. Por isso que não tá aqui. Mas essa camisa eu já usei agora no domingo, ó. Tá até amassadinha que eu fiz um nó. Vou deixar pra vocês a referência. Se eu não me engano, com o saldo ela saiu por 160, 140, algo assim. Mas a cor é bem bonita. E apesar de ser uma camisa, de ser algo mais fechado, um pouco mais quente, ela tem um tecido gostoso. Então não esquenta. E é engraçado, né? Deixa eu ver o tecido pra vocês. Como. Ah, ele é 100% algodão. Ixi, mas não tem cara que amassa tanto. E eu não sou fã. Algodão, gente, é uma peça. É um tecido muito bom pra ter. Principalmente pra quem mora em lugares quentes. Só que eu, linho e algodão. Tem outros também, mas esses dois são bem clássicos. Só que eu não gosto da sensação de ficar com a aparência de amassada. Tem gente que não liga. E aí eu sempre evito comprar esses tecidos. Mas esse aqui eu nem olhei. E aí eu comprei também essa roxinha, pessoal. Porque eu comprei um mocassim tratorado da Arezzo e ele é meio rosado. E aí eu não tenho tantas coisas pro rosa. Então eu gostei muito, ele é meio que um. Ah, bem violeta, né? O que vocês acham? Se eu não me engano também, ela custou 140 ou 160, eu vou deixar a referência pra vocês. Peguei no tamanho P, ela tem um bolso. Preferia sem o bolso, acho que a outra não tem. Mas ela é bem bonita. Ah, outra coisa que eu gostei muito é isso aqui, ó. Ah, inclusive eu já usei ela no consultório. E eu fiz um vídeo de looks com calça cenoura, depois assistam esse vídeo também. E lá eu coloquei ela com a calça roxa. E vocês amaram, acho que foi o look que todo mundo mais gostou. Por isso que daí esse vídeo saiu na sexta-feira. No sábado, quando eu fui trabalhar, eu já fui com ela.
Aí, seguindo pra Zara, pessoal, esse blazer aqui, eu vou mostrar pra vocês. Eu não comprei esses dias, já faz um tempo, um pouco mais de tempo. E aí, eu encontrei no AliExpress, pessoal. Só que eu não comprei lá porque eu já tenho, né? Mas eu duvido que seja diferente, eu acho que deve ser o mesmo. Só que é duro que o AliExpress, ele não tem aquela pegada igual a Shein, que insiste. Porque assim, se pede pra gente uma avaliação, a gente tem preguiça de fazer isso. Só que a Shein, ela te induz a fazer a avaliação porque você ganha vantagem. E no AliExpress tem muitas vendas de muitas coisas bacanas, só que não faltam os comentários das meninas. Aí dá medo comprar, né? Mas pra quem se interessar, eu vou ver se eu deixo pra vocês o link dele. Ele é uma graça. Olha os botões, olha o tecido pra vocês verem. É bem bonito. Agora, pessoal, pelo menos aqui em Sorocaba, o inverno não tá emplacando. Eu tô lotada de roupa de frio e eu não pretendo mais comprar roupa de frio. Não prometo, mas eu não pretendo. Então eu já tentaria ir mais pras coisas, pras dicas de verão, looks de verão. Agora já tô começando a postar, porque a primavera-verão já está começando a chegar nas lojas. E assim, a menos que você more num lugar frio ou que vira e mexe esfria, que aqui em Sorocaba não acontece isso, eu vou tentar segurar, sabe? Mesmo essas camisas, o dia que aqui esquenta mesmo, não dá nem pra pensar, cogitar em colocar uma camisa dessa. Bom, a próxima, pessoal, é da BNV. Eu comprei aquele cropped igual o que eu tenho da Zara e da Shein. Eu gostei, só que se eu não me engano, eu peguei o tamanho PP. E eu achei, o problema dele, ele é o P. Ele é bem mais curto na frente. Então você depende muito de colocar algo muito alto pra ficar bacana. E isso eu não amei de paixão. Eu acho que se eu pegasse outro de lá, eu pegaria médio. Vou deixar também pra vocês os valores. Ai, gente, eu não tô lembrando o valor, nem de falar aí pra vocês. Mas eu vou deixar na tela, certo? O valor certinho eu pego pra vocês. Agora eu vou começar as comprinhas da Renner. Quem assistiu o vídeo que saiu recente, que já é o comecinho da primavera-verão. Eu adorei ver, gente, porque quando você entra na loja, ainda mais esses dias que estão muito quentes, já começa aquela aflição de aquele monte de roupa de frio, já tá com cara de saldo, mas já tá chegando umas coisas mais alegres, com um pouco mais de cor. E como a loja fica mais bonita, né? Eu amo inverno, eu amo roupa de frio, mas o verão, nossa, é muito mais fácil vestir e vem com muito mais cores. Então, o que eu peguei? O primeiro look que eu fiz no provador foi esse tricô com a blusa arrumadinha do canal. Aí, esse tricô, se eu não me engano, ele custa 140. Pera aí. Esse short eu peguei tamanho médio. Esse short eu peguei tamanho 38, pra que ele ficasse mais soltinho. Quando eu vi ele pendurado no cabide, eu achei ele meio pequenininho. Daí, direto, eu já peguei o 38, na mesma hora. E eu não provei o 36 pra ver como ficaria. Mas, assim, eu achei que eu usei e não cedeu absurdamente. Então, eu gostei. Aí eu pensei, se caso ceder demais, eu mando fazer uma pensa, mas eu quero que tenha esse comprimento mais larguinho na perna. E aí, gente, para arrematar esse look, olha que veio pra minha casa. Você sempre ficou na dúvida, o que eu comprei? Gente, peguei. E é engraçado que eu falei, gente, amei, ele é feio, vou dar uma nota 6,5, mas vou levar pra minha casa. Por isso que não confio, assim, quando eu falo, gente. Às vezes eu critico uma coisa e a gente fala assim, ai, por que você não gosta de nada? Eu tenho minha opinião sincera das coisas, sabe? Se eu falar que eu acho isso aqui lindo de paixão, eu não acho, mas ao mesmo tempo eu acho o máximo, sabe? É uma mistura de um amor e ódio não, mas um amor meio um conflito. Então é isso, ele parece a base do máscara, ele é bem esquisito, mas ele dá um ponto, sabe, assim, no look, que fica muito bacana. Então essas foram as comprinhas da Renner, mas tem mais, peraí que eu já vou mostrar pra vocês. Ah, peguei também, gente, essa calça jeans wide leg, que eu sempre falo que eu não gosto de calça clara, mas pessoal, ela vestiu tão bem, ela é tão bonita. Eu peguei no tamanho 36, eu saí pra jantar com meu marido, sexta-feira com ela, vou deixar fotinho pra vocês verem, e eu achei que ela já cedeu um pouco, então ela vai ceder bastante, viu, o jeans dela. E ela é bem ampla, olha que diferente, ela tem um recorte aqui, eu achei super legal. Aí, pra não precisar fazer a barra, eu comprei esse sapato aqui, que inclusive eu usei, eu não me dei... Gente, eu gosto de manter a etiqueta das coisas, mas nesse ponto nem tanto, e eu fui no restaurante com esse negócio pendurado. Eu peguei tamanho... Gente do céu, será que eu peguei 35 num pé e 36 no outro? Pera aí. Ai, que susto. Não, ele é 35, porque lá no provador eu falei que era 36, mas é 35. Gente, tá meio sujo, porque eu ainda não limpei o salto e a gente tá construindo. No dia eu vou colocar os stories aqui, que a gente foi visitar a obra. Daí, parabéns, eu... Ops. Eu estraguei tudo, a sujeira do salto, e assim ficou. Mas eu preciso limpar. Eu teimosa tentando visitar a obra com esse salto vermelho de 15 centímetros. Vamos ver, pessoal, se vai dar certo. E aí, essa
essa calça, então, eu quero falar pra vocês que pra quem for alto vai ficar ótimo, porque ela é gigante e deu pra usar com aquele salto que é enorme. E aquele salto no vermelho, eu peguei no vermelho e eu já tenho o preto. Só que assim, quando eu coloquei essa calça, eu falei, ai, não quero pôr com o meu preto, eu quero colocar com alguma coisa bem forte e eu adorei. Então, vamos seguir. Aí, já pagando com a língua, que eu sempre falei pra vocês que eu não gosto tudo jeans, não fui lá pegar a jaqueta jeans, pessoal. Eu acabei pegando ela pra usar com a calça, vou deixar o look como ficou, porque eu amei. E assim, eu vi umas meninas usando a calça com a jaqueta sem nada por baixo. A jaqueta como sendo, sendo a blusa, fazendo a função da blusa. E eu adorei isso. Daí eu falei, ah, vou levar, vou tentar usar dessa maneira. No dia que eu usei, agora sexta-feira, tava muito quente aqui, não dava pra usar sair com a jaqueta. Mas também é uma jaqueta que dá pra usar bastante no verão. Eu achei ela bem estilosa, ela é bem oversized mesmo. Não sei o valor dela, mas deixo pra vocês que eu já tirei. E ela é tamanho P. No provador eu até achei que fosse a média, pelo tanto que ela é grande. Mas ela é P mesmo, certo? E aí, deixa eu tirar isso aqui pra não ficar com cara de bagunça. Senão vai detonando o nosso arara. Vamos manter a ordem aqui. Seguindo, pessoal, quem me acompanha lá no Instagram viu que nessa semana que eu fui fazer o provador da Renner, antes de nós irmos pra lá, a gente passou no Bom Retiro pra comer uma esfirrinha que a gente adora. Tem uma esfirra lá que é maravilhosa. Falei, quem já é do canal iria reconhecer esse lugar. E aí eu dei uma paradinha bem rápida, deixa eu mostrar pra vocês, que eu comprei esse conjunto, tá muito verão. Ó, isso já é uma outra coisa que vai usar muito aqui no verão, que é essas camisas estilo lenço, que tem esse biquinho. Quando eu vi no início, gente, achei muito feio. Tá aqui já. Tá aqui em casa já. E olha que cor bonita. É da marca Evian. E eu paguei, gente, ó, no atacado custou 80 e, e 140 no varejo, tá? Eu não usei ainda. Eu acabei pagando no varejo porque eu peguei só duas pecinhas. Então, a parte de cima saiu 140. E a calça, vou deixar pra vocês a fotinha, ficou por... Ó, ela custa 160 no atacado e 260 no varejo. Aí eu paguei 260, certo? Ela é um tecido arrumadinho, ó. Bem bonita. E ela é aberta aqui, ó. Achei muito legal pra usar. Eu tenho uma papete pink da Luiza Barcelos. E como é uma roupa bem verão, a cor é bem verão, vai ficar muito legal com a papete. Então, curti. Aprovado. Nossa, gente, eu quis fazer o provador... O provador. Quis fazer esse vídeo aqui. Só tô achando que tá ficando tão escuro a luz. Tô com medo. Vamos trocar o lugar pra gente continuar? Pera aí. 2 horas depois. Bom, agora sim, um pouco mais claro. Foi bom ter mexido, porque agora encontrei coisas aqui que eu não mostrei pra vocês ainda. Mas deixa eu seguir. Bom, essa blusinha é lá da Mibella. E eu comprei, pessoal, porque eu lembrei que eu tenho um short que eu já havia comprado lá no Bom Retiro. E eu comprei assim, na fé que ia dar certo a cor. E não é que deu certinho, vai ficar lindo esse conjunto. Esse aqui eu comprei no início do ano na Dona Hits. E o tecido é o mesmo da blusinha. Então, essa blusinha eu paguei R$90 no varejo. Pra vocês verem, pessoal, que assim, eu sempre falo pra vocês, ir pro Bom Retiro, principalmente, que é um pouquinho mais caro que o Brás, não tá valendo mais tanto a pena igual antigamente. Por exemplo, essa aqui seria uma arrumadinha do canal. A arrumadinha agora baixou pra R$90 e tem 10% de desconto. E assim, várias vezes que nós fomos, eu não encontrei nada. Tanto que eu parei, eu fui nas três que eu gosto, fui lá, fui na loja da Evian, que eu sempre vou, mas eu já não tô mais indo só pra fazer esse rolê, pessoal, porque tá um rolê caro pra ir, só pra isso, tipo assim, gasolina, pedágio, comer lá no Bom Retiro e tudo mais, e assim, eu não tô achando tanta coisa, e não vale muito a pena, mesmo que encontre, os preços estão muito equivalentes, viu? Na verdade, pessoal, a gente reclama, né, tanto da Renner quanto da C&A, da Riachuelo, mas tudo subiu o preço. E não é culpa do lojista que tá super faturando, é que se a gasolina sobe, a comida sobe, o alimento sobe, a pessoa que vende pra eles também sobe o valor e eles têm que repassar. Assim como no consultório, eu não consegui fazer o reajuste que eu precisava fazer de acordo com a inflação, porque imagino que quem trabalha com o público sabe a dificuldade, pra nós é uma coisa, né, reajustar. Pra as lojas grandes é muito diferente, assim, quer. Mas tá bem complicado mesmo, gente, tá tudo subindo muito, infelizmente. Bom, deixa eu continuar aqui então. Tem mais uma aqui que eu comprei, que a gente parou o carro bem na frente dessa loja. Chama Eldora, eu nunca tinha comprado lá, mas esse conjunto me chamou a atenção. E o valor, pessoal, eu paguei 106 na calça. Eu comprei essa pra mim e uma pra minha mãe verde, bem verde limão, sabe? Olha que bonita. Ela tem punho e a moça foi bem bacana, eu peguei a PP, porque a moça deixou experimentar por cima. E como eu provei por cima da minha calça, lembra que calça que eu tava? Era uma calça não tão justa, eu tava com uma calça desse tipo cargo, sabe? Que as calças com bolso.
se serviu com a calça por baixo, resolvi pegar a PP mesmo. Então, ó, ela é rosa pink, é aquele tecido meio que eu falo que tem uma pelucinha, que tem bastante na Renner, é lindo. E aí eu peguei a jaqueta, ó, que eu tô muito fã de fazer conjuntinho sempre. Também peguei no PP porque a jaqueta é gigante. Já vou colocar pra vocês, tá, pessoal? Ó, 172 o preço da jaqueta. O carinho, né? Não lembrava que era esse preço. Mas você vê como, né, não tá de graça. Ó, e mesmo antes desse super reajuste, porque como eu vou lá cada, sei lá, uns 4 meses, por aí, já faz tempo que as coisas não estão compensando tanto. No Brás, pessoal, das últimas vezes que eu fui pra fazer o rolê Bom Retiro e Brás, eu achei que eu não encontrei muita coisa no Brás, então pra mim nem tá valendo muito a pena ir lá. Mas tem muita gente que sabe, já tem os miolos bons, as coisas boas no Brás e acaba indo. É que tem que futicar, sabe? Eu gosto de fazer isso, de ir lá, fuçar. Tem gente que tá acostumada a ir em loja de shopping e aí chega lá e fala, ai, Rita, eu não encontrei nada. Porque não é na sua cara as coisas que tem no Bom Retiro e mesmo coisa no Brás. Você tem que garimpar, sabe? Então, fica aqui essa jaquetinha cropped. Pessoal, vamos conversando, porque eu tô acostumada a fazer vídeo de 20 minutos. Não sei quanto tempo eu vou demorar pra fazer esse vídeo. E se eu fizer vídeo de menos 20 minutos, o povo me xinga. Então, já é conversando. O que eu acabei pulando na Renner e não mostrei os perfumes. Depois que eu fiz o provador de Dia dos Namorados, depois assisti esse vídeo, eu com o netinho, meu marido, topou fazer esse vídeo, eu descobri que a gente tem a parte de perfumaria na Renner, que eu nunca tinha reparado tanto, e que o cupom aplica nos perfumes. Daí, pessoal, vocês sabem que eu sou alérgica, vocês sempre perguntam de perfume. E um que eu tinha, que eu já tive há muito tempo, é esse daqui que durou anos, séculos. E aí eu descobri esse. Tem uma paciente minha que falou que ela ama perfume, ela entende tudo de perfume. E ela falou que esses perfumes não são a minha cara. Mas eu, pessoal, não sei o cheiro de todos os perfumes que existem. Eu não entendo nada desse mundo. Como eu experimentei, gostei do cheiro, eu levei, sabe? Mas o que eu descobri? Que eu gosto de perfume doce, mas não doce tão floral. Esse daqui, eles têm uns doces meio pá, sabe? Esses dois. Mas agora eu quero comprar outros perfumes também. Quero descobrir depois, me deixe indicações de perfumes que tenham na Renner, porque eu quero aplicar o meu cupom, que dá 10% de desconto. Vou deixar o cupom aqui embaixo, tá? Lembrando que pra acessar, pessoal... Ai, que lindo! O mais legal desses perfumes importados são as embalagens, né? Se eu não me engano, como eu peguei do tamanho grande, eu acho que custou uns... Não sei se é 800, 700, eu não lembro o valor, pessoal, mas eu vou deixar pra vocês o valor desse e desse. Não tô falando o preço, é que eu esqueço. E aí aplica 10% de desconto, então vale muito a pena pegar pelo site. E eu falo, perfume, principalmente eu, mesmo eu não entendendo, uma coisa que eu sei, é uma coisa cara, ainda mais porque é importado. Então se você vê um preço muito surreal, é falso, né? E aí se for um preço equivalente, vale a pena pegar na Renner, que a gente tem certeza que é original, e aplica o desconto. Então é isso, coisa mais linda esse perfume. Esse aqui é o Good Girl, certo? Da Carolina Herrera. E eu peguei o Paco Rabanne, deixa eu abrir pra vocês verem, a coisa mais linda. Depois, assim, o maior sempre acaba valendo mais a pena. Eu peguei os dois do grande. Mas eu acho que agora que eu tô nessa vibe que eu quero ter perfumes, porque eu vou vencer a minha alergia, eu acho que eu deveria ter pego todos do médio, pessoal. Porque daí eu posso comprar outros. Acabar investindo muito em um só. Mas olha que coisa linda. É muito lindo. Gente, tô com a unha de novo sem fazer. Inclusive, pessoal, sabe o que eu fiz ontem? Comecei a arredondar a pontinha da minha unha. Eu acho que tá usando mais unha redonda agora. Daí eu comecei a reparar... Engraçado, a gente começa a ver tanto, no começo eu achava horrível. Daí agora eu comecei a ver tanto gente com unha redonda, que eu falei, quer saber? Catei a lixa e comecei a lixar minha unha redonda. Aí agora eu quero que a moça, hoje eu vou fazer a unha daqui a pouco, que ela acerte certinho o jeito que eu lixei aqui no meu nariz, porque eu não sei lixar redondo, e pinte bonitinho. Bom, e agora seguindo... Ah, eu tava precisando de roupa de academia esses dias. Tô precisando de tudo, né? Precisando. E aí tem um Catarina Outlet que fica aqui na rodovia, saindo de Sorocaba. Até pra quem for da região de São Paulo, pessoal, é um passeio bem gostoso, viu? Vale a pena vocês virem conhecer. Faz muito tempo que eu prometo, então não vou prometer, mas qualquer hora eu vou fazer um vlog de lá, que é bem legal. E a gente vai sempre, porque daqui de Sorocaba dá, acho que, 25 minutos, meia hora. Então, eu comprei esses três. Deixa eu mostrar um por vez. Eu vou ver se eu acho no site da Nike, da Adidas. Se tiver, eu deixo o link pra vocês, tá? Mas, ó, pra vocês terem uma ideia, tipo, é outlet e não é baratíssimo. Essa aqui eu peguei tamanho P... E eu paguei R$90. Essa é certeza que foi R$90. Eu já usei, ó. Ela é de dry fit. Na academia, pessoal, por exemplo, meu marido só compra algodão. Ele não gosta de dry fit. Eu acho algodão quente. Acho que eu transpiro demais com algodão. Eu não gosto. Eu só gosto de dry fit. Fora que, assim, não precisa passar. A transpiração não aparece no dry fit. Eu acho tudo de bom. Mas tem gente que prefere algodão pra treinar. E vocês, o que vocês preferem? Tanto faz, como que é? Bom, aí eu peguei essa aqui também da Adidas. Quando a gente gosta... Aí já pega logo duas. Eu acho que no site deve estar custando, tem de 100,
Essa aqui tá suja? Não. Tem de 130, 140. Vale a pena, mas também não é de graça, né? Por ser outlet. E assim, faz tempo que a gente não vai lá e vê uma super liquidação, sabe? Às vezes, antigamente, vira e mexe, tinha 30%, 40%. Nunca mais. Então essa aqui eu peguei. Essa aqui eu acho que eu peguei PP. Não, essa aqui eu peguei média. Aquela P e essa média. Porque como ela é um modelo meio cropped, ficou certinho. E a próxima é essa aqui da Nike. Eu peguei tamanho M, porque só tinha M, se eu não me engano. E nem foi, acho que era R$90 também. Não foi tão barato, não sei porque eu peguei. Eu não amei ela de paixão, mas essa aqui era da promoção também, acho que foi R$90. Aí eu acabei pegando. Porque eu tinha jogado no site, procurei no site da Nike. Até vocês sempre me perguntam aonde eu compro meus tênis. Eu compro muito no site da Nike mesmo. Daí lá eu pesquisei na Netshoes, pesquisei em vários sites, roupa de academia. E as camisetinhas estavam custando uns 150. Então como lá eu achei por 90, acabou valendo a pena. Mas não foi de graça. Bom, pessoal, e é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Agora vamos colocar essas peças que eu não tenho a foto no corpo pra vocês verem como fica. Então aguenta aí, já verifica se vocês estão inscritas no canal. Se não forem, já se inscrevam. Já vão deixando o like, que ajuda muito no engajamento, pessoal. Eu falo que uma forma de vocês fortalecerem o canal, já que vocês gostam de vir, né? Eu vejo que tem muita visualização, é deixar um like, porque é engraçado. Às vezes o vídeo começa a crescer e a proporção do like não cresce. Ô povinho, coração frio, né? Coração peludo. Então, vamos para o provador. Ó, pessoal, esse aqui eu resolvi mostrar, porque eu sei que vocês devem ter ficado curiosos. Eu tô estranhando ainda, uma porque tem alcinha, que não é tão na minha praia, outra por conta do corte e V, outra por conta da calça ser mais ampla, outra por conta desse recorte que eu achei meio exagerado, mas gostei, eu tenho certeza que eu vou usar bastante. A cor, o tom do verde é muito bonito, é que o sol tá batendo tanto aqui que tá ficando até com sombra, mas ai, curti, pessoal, é que tem que fazer quilômetros de barra, eu falei lá no outro vídeo. Tá bem compridão. Vou ver se eu levo logo, porque senão a gente deixa encostado. Até usar, nunca tá pronto pra usar no dia certo. Mas, ai, uma belezinha. Ó, de costas pra vocês verem. Ele tem elástico aqui, ficou bom no bumbum. Ai, gostei, pessoal. Curti. Muito verão, né? Tá muito cara de tendências. Inclusive, logo já vou começar a estudar as tendências agora de 2022/23 e solto pra vocês. Então, segue o look completo e vamos para o próximo. Bom, achei que ele foi mais carinho, mas valeu o investimento, pessoal. É muito fofo, a qualidade boa, sabe? O tecido gostoso. Eu falo que ele, né, que ele tem um toque muito macio. Nossa, uma fofura. E eu tô curtindo o conjunto, né? Então, assim, não, nem tô pensando em usar desmembrado. Mas a calça, principalmente, olha que fofa pra usar com uma blusinha, com a arrumadinha do canal, aquela da Renner que eu sempre visto. Nossa, curti pra caramba. Minha mãe com certeza vai usar muito a verde limão dela. E aqui ainda dá pra puxar e deixar ele mais fofinho, sabe? Que ela tá meio soltona. Eu até vou mostrar que como eu tava com o conjunto verde antes. Só que assim, eu não achei que ficou feio de tudo? Essa blusinha verde por baixo. Gostei, porque o rosa com verde combina muito. Ai, não tô conseguindo soltar. Mas é isso, ó, pra vocês verem. A cintura é altinha. Ai, tá até embolado aqui. Ele é PP, só que eu achei que o cavalo, pessoal, é um pouquinho comprido. E aí, sabe o gordinho da perna onde roça? Eu tô sentindo que tá encostando, isso que é o duro. Aí, quando eu usar, eu vou ter que colocar um creminho pra garantir. Mas, ó, de ladinho e de bumbum. Nossa, muito lindo. E tinha várias cores. Tinha preto, tinha azul. Aí, o duro, quando a gente gosta, eu já quero, eu tô pensando que eu deveria ir buscar mais cores, que eu amei. Bom, é isso. Eu tô com o All Star mesmo que eu usei, fui fazer uma outra troca, mas o All Star achei que ficou ótimo. O All Star Botinha, eu imaginei ele. Imaginei com os meus tênis mais pesados também. Olha, tudo ficaria bacana. Então é isso. Segue o look completo. E espero que vocês tenham curtido minhas comprinhas. Em breve, quando eu comprar mais coisas, eu mostro pra vocês. O pessoal manda muito mensagem se eu tô conseguindo usar tudo isso. Ó, não consigo pôr pra bater, porque como todo mundo, eu também uso as mesmas roupas sempre. Então eu tô sempre repetindo o que é padrão no meu guarda-roupa. Mas as novidades eu uso pelo menos uma vez, né? É que tudo é novidade, as novidades que chegam. E esse mundo pra mim, tudo que tá acontecendo é tudo muito novo. Então eu também agradeço, eu sei que vocês, muitas chegaram quando tudo era mato. E estamos crescendo juntas, eu acho que em todos os sentidos. Contem comigo pra esse crescimento de vocês, eu também tento me desenvolver ao máximo, busco esse tipo de conhecimento, eu adoro aqui na internet mesmo. Tem muito vídeo, por isso, pessoal, já vamos entrar num bate-papo de conversa? Tudo que vocês quiserem melhorar, já falei em outro vídeo, aqui no YouTube tem conteúdo de graça, sabe? Do básico ao avançado.
Então, tô com autoestima ruim. Claro, não dispensem ajuda de bons profissionais, terapia, psicólogo, enfim, tudo que vocês precisarem. Mas tem muitos assuntos bacanas, sabe? Às vezes você encontra. Tem muita gente falando da mesma coisa, mas cada pessoa fala de uma maneira diferente e aquela pessoa te tocou. Então, não desista, se caso você já pesquisou sobre esse assunto. E eu acho que o mais importante da gente estar bem vestida é a gente realmente se achar mesmo, sabe? Se sentir de dentro pra fora, porque isso reluz na gente. Eu vejo que as pessoas, vocês me mandam um feedback assim, ai, meu marido tá me elogiando, minha sobrinha. Tem gente falando assim, ai, comecei a acompanhar seu canal, mudei tanto a forma de me vestir que o pessoal agora me pede dicas de moda. E eu acho isso o máximo. Mas imagine o quanto a sua autoimagem melhorou. Então não é só a roupa que você tá vestindo. E por isso, parabéns e tamo junto. É nóis, um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e deixem muitas... Tem uma florzinha, que ela é rosa, e ela é da cor dessa roupa aqui, ela é rosa, tem um bem arredondado assim e um miolinho verde, tá bom? Coloca essa florzinha pra mim. Beijo, até mais. Ah, deixa eu mostrar minhas três fofoqueiras ali, as três Marias. Rebeca, Agatha e a Turva, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha isso, que fofura, gente, tomando sol.